Bem-vindos à Sociedades, EDT e AMC, e também seguidores curiosos. Estamos aqui na terceira edição do Cineclube EDT e AMC, essa linda parceria que nos une nesses tempos pandêmicos. Maravilhoso, não? Espero que vocês tenham gostado de ver o filme Mosquito, que foi montado pelo associado AMC Gustavo Gianni. Ele também foi exibido na Mostra Internacional de Cinema de São Paulo e levou o prêmio da crítica na categoria Filme Internacional. Parabéns. Também lembrando que Glauber, claro, ganhou o prêmio da crítica na categoria Filme Nacional, montado pelo associado William Dias. Parabéns, galera. O William Dias está no Cineclube, nosso primeiro Cineclube. Mosquito é o drama luso-brasileiro franco-moçambicano, lançado em 2020, é baseado na história do avô do diretor, João Nuno Pinto. A gente acompanha o jovem soldado português Zacarias em uma odisseia pelas matas moçambicanas em plena Primeira Guerra Mundial. Em 1917, Zacarias apenas com 17 anos. Para falar mo da montagem do filme, nós vamos ter o Gustavo Gianni, montador, todos montadores e montadoras, mas o Gianni montador do filme, a Nina Galanternick e o Jair Pérez. Agora, virando a minha colinha aqui, com licença. Agradecemos ao diretor, o João Nuno Pinto, e também ao produtor Gustavo Baldoni, e Delicatessen Filmes. Também queria agradecer à produção do Léo Nakata e o trailer que ele fez para a gente, o João Mena Barreto, que está nos bastidores hoje, o Vitor Barbosa, que montou o nosso teaser, a Fê Pacheco e também o JC Oliveira pela divulgação. Agora a gente vai rodar o nosso trailer e já voltamos com o pessoal. Eu vou sozinho, meu comandante. Deixe-me provar que eu posso ser um soldado de valor. Eu trago a guerra no pensamento e a pátria no coração. Meus queridos pais, quando lerem esta carta já estarei longe, num qualquer comboio ou navio a caminho da França. Vou de coração apertado, mas de alma cheia. Mulungu, Muyivela Massimo, Nilifu, Laldela. Manda o nosso dinheiro. A guerra. Bem-vindo, Gus. Olá, boa noite. Boa noite. Cara, parabéns, filmaço. Tenho certeza que emocionou todo mundo que viu. E a gente já combinou aqui a live, né, alguns princípios. Entre eles, a gente já está fundamentando essa questão de pelo menos dar uma conversada com quem montou o filme do Cineclube para saber um pouco da história, né? Acho que a gente sempre tem essa curiosidade, assim, um filme tão bonito, e você tem uma trajetória profissional tão bonita. E aí a gente faz esse breve momento, assim, só assim, cara, como é que tu começou? Quando é que brilhou o olhinho? Tu disse, cara, é isso. Contar um pouco pelos filmes que tu passou. Tudo muito brevemente, só para quem tá chegando aqui e ainda não te conhece, também pode checar no IMDb a quantidade de filmes que o Gus já montou. Mas enfim, você pode contar um pouco pra gente? Ah, posso sim. Então, eu quando eu fui estudar, fazer faculdade, eu estava bem perdido. Não sabia bem o que eu queria. Então, eu não sabia, eu queria fazer arquitetura, depois eu queria fazer publicidade, depois eu pensei em fazer comércio exterior, aí eu pensei em fazer engenharia agroindustrial, que não tem nada a ver, enfim, eu estava completamente perdido. E eu acabei prestando SPM e passando. E me interessou o curso e comecei a fazer, né? E aí, logo lá no começo do primeiro ano, a SPM sempre foi muito equipada e tal, e eles tinham estúdio de vídeo. Quando eu vi aquilo, eu fiquei, nossa, eu falei, nossa, que incrível, como que será que é, tal, tal, tal. Fui lá no dia seguinte para conhecer, ver se tinha possibilidade de estágio, e foi quando me apresentaram, ah, isso aqui é uma ilha de edição. Mas o que que é isso? Aí ele me mostrou, era uma ilha linear, né, com o Matic, e
E a hora que mostrou que dava para fazer, ele falou, ah, peraí, ó, você pega um pedaço dessa imagem, você pode pôr aqui o som com essa imagem, tal, tal, tal. Aquilo ali foi para mim, foi amor à primeira vista, foi uma coisa impressionante. Eu fiquei absolutamente enfeitiçado por aquele universo. Lembro até hoje, assim, o cheiro, é muito louco isso, o cheiro das máquinas, é uma coisa que eu sempre. Parece coisa de doido, mas é isso. E a partir daí. Eu comecei a trabalhar na TV da faculdade, aí eu comecei, eu montava palestra, fazia câmera também, mas eu fui cada vez mais gostando da parte de montagem mesmo, de edição. Mas no começo fazia um pouco de tudo. E aí um belo dia resolvi tentar fazer estágio nas produtoras, tá? Mandei meu currículo para uma série delas e, sei lá, depois de eu ter mandado uns 6 meses depois, a produtora lá do O2 me ligou e falou, ah, você tem interesse tá, tá, em fazer teste de VT, abrir uma vaga, tá, tá, tá. Eu fui lá ver, e comecei a fazer o teste, e putz, começou, a hora que estava acontecendo a coisa, era, na verdade, para operar a câmera e editar os testes, a partir daquele dia eu não parei nunca mais. E aí a minha formação mesmo se deu principalmente na O2, ali no começo. No começo com publicidade, depois com séries, que foi bem um momento que eles começaram a fazer séries, Cidade dos Homens e tal, e até que depois o César Charlone me chamou para, depois de ter feito publicidade, a gente ter trabalhado junto, se dado super bem, ele me chamou para montar o Banheiro do Papa, que foi o meu primeiro filme, e que foi tipo um batismo de sangue, assim, porque eram com dois diretores, um no Uruguai, outro aqui no Brasil, e eu tentando administrar, né, todos os egos e as questões logísticas, e sem experiência em longa. Então foi um baita, assim, uma baita prova. E aí, a partir dali, as coisas começaram a funcionar. Tu tem isso, né, Gus, tu trabalhou com vários, em vários filmes internacionais, né? Acabou dando, acabou que aconteceu, né? Alguns, né? Não tantos assim, mas alguns sim, principalmente as coproduções, né? E aí, como funcionou daí essa coisa da língua, eu fui estudar espanhol, tive que ficar fiquei um tempo lá, depois eu fui fazer um outro filme do Hector também lá, então morei um tempo na Argentina, então acabei pegando bem assim, a coisa do ouvido, né? Eu até hoje entendo muito bem o espanhol. A falar é sempre mais difícil, né? Mas assim, quando eu estava lá, até conseguir me comunicar bem em dado momento, né? E o inglês a gente tem que sempre estudar também, né? Então, é um pouco isso. Legal, Gus. A gente tentou falar sobre a tua bio, tu se mostrou bastante tímido a respeito desse assunto. A gente falou sobre já chamar o Jair e a Nina, mas eu queria de repente ouvir de ti assim sobre esse filme. Sobre o mosquito, assim, as tuas impressões, assim, brevemente, porque a gente vai fazer a live inteira sobre isso, né? E Legal. sobre o teu Não, trabalho. não é questão de tímido, é que eu acho assim, eu não queria ficar falando, sabe, só de mim e tal. Acho que é legal a gente, quando a gente está falando de montagem, para a gente. É legal falar do filme, né? As pessoas assistiram, falar dos processos, que é quando a gente aprende mais, né? Claro que em alguns outros casos é legal você falar da sua história. Até já tive essa oportunidade em alguns spots ali, coisas de entrevistas e tal, que eu falei longamente sobre essa coisa de como eu comecei. Mas assim, aí o Mosquito, eu tive essa sorte do João me procurar, devido a algumas coisas que ele deve ter visto, e ele me procurou, falou sobre o projeto, eu fiquei absolutamente interessado, apaixonado, e queria muito trabalhar, e a gente se encontrou, e putz, eu tenho a sorte de ter dado certo. Ó, tá presente aqui, hein? O João Nuno tá aqui, cara. Boa. Parabéns, grande filme. Vou chamar então Jair e Nina. Enquanto eles vão entrando, vou só. Não me estendi muito na sinopse do filme, mas o Jair, ele sempre tem cartas na manga, né? Preparou aí um material que eu falei que era uma sinopse mais densa, e a Nina conseguiu trazer esse termo, que é uma análise fílmica, corretamente. Então, só para a gente ter também uma impressão do pessoal da mesa sobre o filme, então queria convidar o Jair para falar um pouco das impressões dele. Podemos chamar de análise fílmica, Jair? Boa noite a todos.
Não, não é análise fílmica. Eu sou um amante do cinema que gosta de pesquisar depois os detalhes que me chamam a atenção e tal. Mas, assim, antes de mais nada, parabéns, Gus, parabéns, João Nuno Pinto. Assim, Mosquito é um filme, nossa, impressionante e simples também. Ele nos carrega, né? A gente entra com o Zacarias dentro dessa África que ela não é romântica, ela não é idílica, ela é crua, ao longo do filme a gente vê que ela mostra esse ajuste de contas, essas algumas inversões. Ela desconstrói o olhar arrogante do europeu colonizador, assim, e ao mesmo tempo faz com que a jornada do Zacarias, Moçambique adentro, ela se compare, de certa forma, à jornada atrás do Coronel Kurtz, como a gente viu no Coração das Trevas, do Joseph Conrad. E a gente vê e sente essa transformação dele, a perda da inocência, ele é agarrado às ilusões patriotas e vai descobrindo a dureza da vida, da guerra e principalmente o peso da palavra colonizador, que ele realmente vai se despindo, tanto fisicamente quanto psicologicamente, a olhos vistos. E o fato do filme ter características como a não linearidade, e o uso do maravilhoso de assim, a estética visual é desorientadora. E o som, as trilhas, sugerindo a automação do soldado e desconstruindo ao longo do filme é sensacional. A gente vai abordar todos esses pontos ao longo dessa conversa. E foi realmente um prazer poder assistir esse filme. Parabéns, Gus. Nina, queria te ouvir também. Oi, E Ju. aí, se você já quiser emendar na primeira pergunta aí para o Gus, maravilhoso. Oi, gente, boa noite. Obrigada, é muito legal estar de novo aqui e para falar sobre esse filme. Parabéns mesmo. Realmente eu vi, tô, enfim, tá, vi recentemente, então ainda estou borbulhando, assim, pensando muitas coisas sobre ele, mas eu queria ir direto para falar sobre a montagem do filme. Que evidentemente, né, que a não linearidade salta aos olhos, né? Não tem uma coisa muito evidente disso da montagem. E é curioso porque assim, tem um ponto de partida, né, e um ponto de chegada muito claros no filme, e é esse percurso que é apresentado de forma não linear, né, em blocos temporais, que muito rapidamente, né, se estabelece. Né, no filme, e rapidamente a gente já entende que são blocos temporais. A gente não consegue entender o que que vem antes, o que que vem depois, né? Mas é muito fácil de reconhecer essas mudanças, né? Agora terminou um bloco, agora começou outro. Quero falar sobre isso com você, mas eu acho que a montagem, essa dificuldade da gente estabelecer uma linha do tempo, ela é fundamental. Porque a gente se perde junto com Zacarias ali, sabe? Essa desorientação que se dá o tempo inteiro, a gente não tem, é imprevisível o que que vai acontecer logo em seguida. Então, de alguma maneira, a gente se conecta muito a esse personagem. E a montagem também tem ainda mais uma outra camada que eu achei assim muito muito especial, assim muito potente, que é uma certa suspensão do caráter factual da imagem, sabe? Aquilo aconteceu mesmo, né? O que a gente está vendo é um sonho, é uma alucinação, é um desejo do Zacarias, um medo, enfim, né? Ele encontrou o leão, não encontrou, né? Ele tem vários momentos ali, né? Em algum momento eu acordei de madrugada pensando, gente, foi tudo um delírio de malária, nada daquilo aconteceu.
Então, essas perguntas, elas são todas geradas, suscitadas pela montagem, como ela é realizada. E ela acaba convocando de nós, né, espectadores, uma atividade assim muito intensa, né, e muito imaginativa. E isso, né, que aconteceu comigo, que eu imagino que aconteça com muitas pessoas, que o filme ele não termina quando acaba, né? Ele continua produzindo ali relações e ideias e enfim. Então eu queria muito que você falasse sobre essa construção da não linearidade, né? E evidentemente, né, como isso se deu, a gente sempre fica naquela curiosidade, né? Tava no roteiro, não tava no roteiro? Eu acho, mesmo que tivesse alguma coisa apontada num roteiro, eu imagino que com essa abertura, né, é um mar de possibilidades, é uma infinidade de possibilidades, né, que a montagem pode fazer a partir dessa predisposição da não linearidade. Enfim, queria. Tá aí, tá Legal. lançado, estão lançadas as questões. Eu acho ótimo, acho que você colocou algumas questões que são importantes. Assim, antes de falar da montagem, eu tenho que falar que você falou da imagem factual e tal. E isso, essa parte foi toda já imaginada antes, isso é uma conversa que a gente teve, essa coisa de o que que é delírio, o que que é realidade. Então, isso já é uma proposta fotográfica de você não ter isso. Claro, bota um filtro, isso aqui é delírio, isso aqui não é. Então, de cara, isso já é uma coisa da direção, tá tudo ali naquele mesmo universo, né? E a gente tem uma fotografia que é incrível, essas lentes anamórficas, enfim, que já te jogam para dentro de uma sensação muito interessante do filme, que te coloca nesse lugar. Aliás, até fizeram depois essa pergunta de foco e tal, isso a gente depois fala um pouquinho mais sobre isso. Mas assim, falando da questão estrutural do filme, no início o roteiro era tudo linear, né? Então a história, a gente montou ela sempre linear, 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 linear. Até no roteiro tinha uma coisa do Zacarias antes de sair, de navio, mas foi uma coisa que acabou não sendo filmada. Ia ser filmada depois, mas depois já chegou à conclusão que não era necessário. E o filme iniciava no navio, na viagem, aí depois tinha o desembarque, enfim, linear, a história acontecia. E funcionava bem. Algumas coisas funcionavam legal. Só que aí que tá. Funcionava. Bem, mas assim, não tão bem, né? Eu acho que a gente, claro, quando a gente chegou nessa estrutura, que o filme realmente explodiu, assim, e aconteceu em vários sentidos. E o legal é que o fato de você estar tão imerso no processo, de conhecer tanto material, a hora que a gente decidiu fazer essa mudança, foi tudo muito rápido, assim, as coisas foram se encaixando muito facilmente. Porque o filme estava dentro de você, né? Então, eu lembro que foi numa sessão, inclusive, com a roteirista, que foi uma sessão, sei lá, acho que o corte tinha 2 horas e 40 ou 2 horas e 50, não me acordo. Eu lembro que os primeiros cortes eles tinham 3 horas. Porque, claro, quando você está com o filme linear, para você desenhar a emoção do personagem, você precisa de muito mais, né? E assim, por exemplo, se você tá, o personagem está de tal jeito, de repente ele está de outro jeito, você precisa chegar de um lugar ao outro, há uma complexidade nessa construção. Quando a gente achou essa estrutura que, na verdade, casava muito bem com a proposta do filme, com tudo que a gente queria que o filme passasse, aí o filme cresceu muito mais, inclusive nas suas intenções. E aí, obviamente, que como você colocar uma cena, um flashback, para te entregar o personagem num outro ponto então, por exemplo, um trecho que a gente poderia exemplificar é o trecho 4, Léo, que a gente tem a discussão do Duarte e o comandante, que a gente pode até passar, se vocês quiserem, para ver, e que tem um pouco isso. Tá lá um mosquito caminhando. Um mosquito, né? O Zacarias. Isso é muito legal, né? Ele vê essas zebras. Isso é coisa do que o material bruto oferece, né? Que ele tá ali, eles
foram filmando um monte de coisa, né? Ele tá sempre com essa roupa, então isso a gente podia, tava livre para usar em quase que qualquer lugar. Isso na tua cara é o quê, Eduardo? Isso, essas marcas que tu tens. Ah, Duarte, povo me conta vestir o corpo assim. Bonito. E então, aquilo, porque é que não tenho umas marcas como tu? Minha enquete foi uma cua, não uma conta. Uma cua? É. Uma conta. Não é tudo a mesma coisa? Ah. O rio, um cunha não anda com a macua na macon. É tu só licana. A Maconde. O que eu queria dizer aqui. Por exemplo, aí, então, aí entra esse flashback. Isso foi tão importante, porque assim, vem a bandeira. Isso foi até uma coisa legal que eu assisti o filme com meu filho de 15 anos. Ele notou, putz, perfeito, assim, a hora que ele viu, ele já sabia que a gente estava em outro lugar, que aquilo era anterior e tal. O legal aqui que o comandante vai falar é essa coisa do olho vivo nos pretos que vão com você e tal, tal, tal. E daí, na sequência dessa cena aqui, o Zacarias, ele já está num nível de desconfiança de tensão, que foi essa cena, ela precisava estar nesse lugar. Porque essa cena aqui ajudou ao personagem chegar onde ele vai chegar, posterior aqui a ela, entendeu? Se, essa construção linear, ela vai demandar muito mais material, vai precisar de mais caminhadas, mais coisas acontecendo, mais desentendimentos, até você chegar naquela temperatura. Ao passo que quando você está numa estrutura desse tipo, você coloca simplesmente essa cena aqui no meio e, bum, você mata dois coelhos com uma... Sabe assim, é uma coisa impressionante. Você cria uma série de significados que, na verdade, são o que a gente estava querendo, que o roteiro estava querendo. Só que isso flui de uma maneira muito mais orgânica, muito mais fácil do espectador entender, sabe? Você fica com o personagem. Então, acho que esse foi o pulo do gato que a gente teve no momento que a gente estava montando o filme, de chegar nessa situação. Assim. E aí, obviamente, escolher qual seria o início do filme, escolher o plano que é aquele plano. Eu lembro que foi, puta, peraí, o filme começa com aquele plano, letreiro, depois ele já começa andando, pronto, aí já falo, puta, é isso. Aí calma lá, aí pum, aí tão, foi assim, juro, acho que foi uma, em uma semana a gente já tinha um corte, assim, que já era muito próximo disso. Isso, obviamente, depois de trabalhar muitas semanas, né? De já estar com tudo montado, de estar com o material estressado, conhecer todo o material. Mas, assim, a estrutura, ela acabou acontecendo muito rapidamente. Aí, claro, tinha algumas dúvidas, se isso aqui é aqui mesmo. Aí a coisa se estendeu. Mas, assim, a alma desse filme, como ele ficou, desse corte, ela surgiu posteriormente a uma conversa com a roteirista, que ela falou, gente... Tá bacana, tá, sabe? Tá longo, não tá com algumas coisas, sabe? Não estão acontecendo. A gente tomou uma pancada, assim, sabe? E foi super importante esse momento. Foi um momento que abriu, assim, sabe? O olho, a janela. Assim, e aí o filme entrou nesse novo jeito de contar. E aí, claro, a malária, tudo, né? O delírio, que já era um pensamento, mas... Aí isso ficou muito mais proeminente, né? Ficou muito mais forte. E aí, claro, fica muito mais interessante, porque se você, calma aí, o que, que é isso? Aqui é o quê? Isso é o, né? E aí a gente embarca, né? Olha lá, tá vendo agora? O Zacarias já vai. Ele vai chegar aqui e tá desconfiado, já vai. Vai ser o começo do momento importante que ele começa a botar os caras numa pressão grande, ele quer andar. Enfim. A coisa vai começar a importar a partir daí. E aí, obviamente, que a gente vai pensando em todas as estruturas, né? O que vai ter nos primeiros 15 minutos, a primeira metade do filme, que é muito legal isso. A metade ele chega na aldeia das mulheres, né? E aí o filme ganha um outro
um outro ritmo, uma outra levada. Assim. Mas assim, a coisa dos primeiros 15 minutos é uma coisa que sempre eu estou muito, muito preocupado com isso, de como o espectador ser pego logo pelo filme, né? E você gostar do personagem, então isso está sempre no radar, acho que de todos nós. Né? Bem bacana, Gus. Mas tem um aspecto também que é interessante. Essa desconstrução, essa ruptura com a narrativa linear, ela inicialmente parece que a opção seria uma montagem com estilo MTV, onde você desconstrói, você rompe com convenção de tempo e espaço, e aí parte para uma percepção muito, muito rasa do personagem, o que não acontece aqui, porque você manteve a emoção e as concatenações ao longo do filme. É, nesse trecho que você nos mostrou, no conversa dele com o Duarte, ali a gente percebe não só a total ignorância dele com relação às inúmeras tribos e etnias que existem na África, mas também você demonstra, você reforça ali também a visão colonialista, né? E aí você corta para uma bandeira tremulando. Tudo bem, para o flow, a inserção dessa cena no flow é muito boa, porque você, como você mesmo disse, você não precisa explicar tanto, não precisa construir tanto. Essa concatenação já faz com que o espectador, acostumado a essa ruptura de narrativa linear da montagem MTV, ele já pegou, ele já pega isso tudo. E ainda assim, você, sutil e elegante como é, você já corta dessa afirmação colonialista ingênua, burra da parte dele, mas que não é do personagem, é de toda uma criação do início do século passado e tal. O grande Império Luso que ele cita no filme e tudo mais. Mas ao fazer essa ruptura e manter a emoção e ainda assim dando esses pitacos e continuando o flow da história do Zacarias e da busca sebastianesca dele, assim, é sensacional. Você nos manteve ligados ao filme e foi colocando cada uma das camadas. Eu queria... A gente tem... Pode falar, pode falar. Não, desculpa. Pode falar. Só falando do que você está dizendo, assim, tem uma coisa que aquela coisa, né? Material, né? O material é muito rico, os planos, né? Você tem planos, sequências que são incríveis no filme. Teve um, inclusive, que a gente acabou cortando e que foi até dolorido, assim, que é o encontro dele com o padre lá. Mas antes de falar desse plano, eu queria falar, assim, da construção da fotografia, né? Então, você tem já o estilo do filme, ele não é um filme com plano aberto, plano contra plano, sabe? Ele já é um plano que... já é um filme, assim, câmera na mão, os planos acontecem, tem uma ou outra cena decupada, assim, mas na maioria dos casos, as coisas acontecem dentro do plano, né? Então, isso faz com... isso já traz umas pistas, né, pra gente, a maneira como trabalhar. Então, a gente nunca quis que, por exemplo, putz, o filme tem que ser cortado, clipado, esse tipo de coisa. Isso de maneira alguma. A partir de um certo ponto, em alguns momentos, né, principalmente ali, quando ele começa, né, a questão da cura, lá, quando ele chega na aldeia das mulheres, que é uma sequência mais, vamos dizer, clipada. Né? Mas assim, mas aí está dentro do que está sentindo o personagem. A gente sempre tentou manter o máximo possível, né, as coisas sem cortar e tal. Então a gente, por exemplo, tinha a questão da caminhada. Isso era uma questão. Ele tem que andar. O espectador tem que sentir que ele caminha muito. Só que como é que a gente faz isso sem ser também, putz, chato pra caramba? O cara só anda no meio do mato, não acontece nada, sabe? E aí você fala, puta, até quanto que a gente segura isso? Isso dá pro espectador dar a sensação que ele andou muito e não ficou chato. Então, isso foi um grande desafio no início, porque a gente tinha uns planos, vários planos dele caminhando lindos,
longos, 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 longos. E chegava uma hora, e ao mesmo tempo a gente tinha uma sensação em alguns momentos que falava, pô, apesar de ter esses planos longos, não parece que ele andou tanto, né? E aí que tá, quando você faz o uso das elipses e corta no momento certo, aquilo ganha um outro significado. Então, às vezes, uma caminhada longa basta. E aí você tem um planão que segura ali do lado, tal. Inclusive é um plano que tem uma música, que isso também é um assunto, né, que a gente pode colocar, e que daí aquilo já te dá toda a sensação, né? Então o não linear nesse filme, ele ajudou, parece que ele foi feito para isso. Isso é muito curioso, e a gente sentiu quando começou a armar que as coisas começaram a ganhar um significado muito maior do que tinha quando tinha, sei lá, quatro caminhadas longas, uma atrás da outra, ou acordava num dia, andava, dormia, dia seguinte, andava, comia, falava uma coisinha, não sei o que lá, andava, até chegar no posto português. Aí era uma coisa, sabe? Que era lindo, tudo, mas assim, uma que era um pouco difícil de você assistir aquilo, e ao mesmo tempo ele não tinha ele não te passava a sensação que ele não tinha andado tanto, apesar de ter planos muito mais longos, entendeu? Então, não é uma questão de duração apenas, né? É como combinar isso, e isso acho que é um grande aprendizado, assim, em todo o processo. Sem dúvida, assim, como você trabalhou essa expansão e a compressão do tempo em vários pontos do filme, putz, foi ótimo, porque a gente, como você disse, a gente não precisa ver a sequência de caminhadas colocando no ponto certo, do jeito certo. Você, espectador, já comprou que ele está caminhando pra caramba. Você quer, sabe? Você quer mais, e o filme te joga. Você tem um... Você vai sendo jogado para essa caminhada, para essa jornada dele. Você não consegue parar de ver. Tem uma coisa assim, que eu sempre penso quando eu estou trabalhando nos filmes, que eu acho que é uma coisa legal, que é o seguinte: a gente tem que entender, eu pelo menos procuro sempre fazer isso, entender o significado do roteiro, entender as intenções principais, para daí você poder desconstruir. Eu lembro uma vez que eu trabalhei com o Fernando, e era bem no começo do Fernando Meirelles, e aí era um episódio de Cidade dos Homens. E aí, em um dado momento, ele falou, não, esquece o roteiro, né, assim, sabe, tipo, esquece o roteiro. Eu falei, eu não posso esquecer ainda o roteiro, porque eu não tenho o roteiro dentro de mim. Então, assim, ele já filmou, ele já tá com o filme totalmente impregnado, e ele pode esquecer o roteiro. Eu ainda, e claro, era ainda mais novo e tal, mas assim, o que eu falei era, eu preciso estar absolutamente embebecido de todas as intenções do personagem, do roteiro, de tudo que foi, para conseguir criar algo que faça sentido, mesmo que ele seja desconstruído, mas que ele mantenha a direção, as intenções principais, né? E aí que você consegue, nesse momento, então, não é simples, né? Você precisa estar muito envolvido, por isso que foi tão rápido de montar, e foi isso que é curioso, foi rápido de montar essa versão. Mas aí que tá, né? Rápido depois de você ter trabalhado um montão. Então não é rápido, né? É rápido porque... acho que tá fechou aí, Jair. Tá fechou, assim, um... Desculpa, depois de um copião de 3 horas e um roteiro já completamente dentro de você, aí você começa a se divertir pra caramba, né? Exatamente. E a gente ficou maravilhado com a sua diversão, meu cara. Ficou muito bom. Tô achando o máximo a conversa. Queria só jogar um pouco ali pro pessoal do chat. Cara, a gente só tem grandes montadoras e montadores aqui. A Fer Krumel, o William, Helena Maura, o Estevan, Thiago. Cara, o Mandu tá aqui, João Velho, Ricardinho. A Maki, que foi assistente do Gus nesse filme. Além do diretor, a Gabi Pascoal. Tá sensacional aqui, a nossa audiência é qualificadíssima, então podem mandar perguntas, porque é nossa live, né? Tá dominando o Fernando Vidor também. Eu queria jogar uma pergunta do Mandu aqui. Ó,
O Mandu falou, curioso para saber da sua construção na parte do filme onde o Zacarias está preso na tribo. As imagens são poderosas e as atuações intensas. O Gus fez o dever de casa e selecionou alguma parte do... alguns trechos do filme, inclusive esse trecho está selecionado, né, Gus? A gente pode até passar que é o trecho 1, né, o Delírio e Cura. Para a gente conversar um pouco sobre essa parte tão impactante do filme, né? Ela começou, isso foi muito legal, assim, essas aquelas sequências que a gente ama, né, montar, e essa cura aí, né, lembro quando eu comecei a montar essa sequência, ela tem duas partes, ela tem essa primeira parte, e depois tem uma outra que é a noite, né, que é essa, uma cura que passa num outro dia. E eram cenas separadas, né? E quando comecei a montar ela, eu falei, e ocorreu de juntar as duas, né? Assim, esse foi o primeiro step dessa. E claro, tem que ter, é legal que tem esse tempo, achar essa, né? Deixa acontecer um pouco, ele começa a entrar, ele vai alucinando. Tá vendo? Aí tem esse corte que já foi, ele já misturou uma outra sequência. Tá vendo? E isso já é um outro momento, né? Que era uma outra cena. Aí adoro isso aqui, que é uma outra coisa que ela faz. Enfim, aí já é uma coisa de você pegar esse material todo e começa... Putz, aí vem isso aqui. E aí, que é ele acordando doente lá antes de ter saído, né? quando ele foi deixado para trás pela companhia, porque ele tinha ficado doente. Então, assim, isso aqui só veio nessa segunda, né, naquele momento que a gente descobriu da montagem não linear, né? Isso foi num segundo momento da montagem. Num primeiro momento, eu tinha montado toda aquela cura com duas cenas paralelas, que já tinha ficado muito legal, assim, muito interessante. Mas aí, quando a gente começou a pisar no acelerador, né, nesse sentido, aí abriu o filme, pum! Sabe, abriu todas as portas, as janelas, as possibilidades, né? É o que nos leva para a psique de Zacarias, né, Gus? É essa montagem não linear que a gente vai junto e quando vem a gente está junto daquele emaranhado que ele viveu. E vem um plano, assim, um planão sequência, entendeu? Não é que aparece uma coisinha, né? Vem um planão que você fala, caramba. Só que aí que tá, tem uma conexão. Ele tá naquele momento, eu ficava imaginando, sempre com a cabeça dentro dele, né? O cara que tá ali, passando por aquele momento super complexo, né? De cura, mal e destruído, né? Quebrado. Pô, a cabeça dele onde estaria, né? Lembrando dessa, sabe? Enfim, aí você vai fazendo a sua viagem, imaginando aonde esse personagem, como ele estaria pensando, né? E também... O conceito de cura dele, né? O que ele conhecia como cura de maneira acidental. Exato. Então você vai fazendo esse tipo de ligação, e aqui é uma cena que ele tá caído, que logo que ele também chegou, que ele ficou doente, que é antes dele ser pego lá. Aí ele toma esse susto, acorda. Tá vendo? Então, tem duas. Você começa a noite com fogueira. É uma doideira, né? E começou de dia, então é um processo, né? E aí, putz, tem essa sequência que é no momento ali anterior que ele estava perdido no mato, mas já antes de chegar aí nesse lugar e ter quebrado. Enfim, aí realmente essa sequência ela acaba sendo um coração, assim, dessa coisa... do personagem, adoro essa coisa de ponta cabeça. Linda. A desorientação completa. Isso. Muito legal. E aí... Gus, rapidinho, só para arrematar um pouco essa questão, existia durante a montagem uma preocupação de que essa linha do tempo pudesse ser reconstituída ou chegou algum momento que vocês chutaram o balde e falou é melhor que não, entendeu? Enfim, teve algum... Qual foi o pensamento em relação a isso? Então, mas ele tem, se você, assim, a gente mantém, na verdade está tudo na nossa cabeça muito claro, assim, sabe? A gente sabe que ia causar, claro, algumas coisas, mas se você for analisar com minúcia, tem ele andando, você sabe exatamente o que é flashback, o que é... Não, você não sabe exatamente, mas eu vou te dizer,
Isso está claro como a água, pelo menos para mim e para o diretor, obviamente. A gente estava com isso claríssimo, então a gente falava: peraí, isso é uma confusão boa ou isso é uma confusão ruim? Então, acho que esse é o pensamento Isso sim. sempre, né? Aqui você pode ficar um pouco confuso, mas você não vai se perder porque logo vai voltar aqui e você está com o personagem, entendeu? Você pode até ficar meio perdido aqui, mas isso não vai atrapalhar para você se desconectar. Então, acho que esse acho que era o meu. O pensamento sempre de falar assim, eu não posso deixar o espectador desorientado a ponto de se desinteressar pelo filme. Então isso sempre foi o norte, né? Então acho que Mas isso é, é. bacana, assim, eu acho que naquela cena, que é uma das cenas mais fortes, ao meu ver, que é quando ele chega com o alemão naquela aldeia, naquela, né, Até carbonizada, para queimar. Sim. queimada, e ali ele encontra a barbárie, né, mesmo, né, a selvageria, né, que não estava nos outros, né, estava ali. E de repente tem os flashes, né, daquela moça com quem ele flertava na tribo das mulheres. Aí eu viajei naquilo, entendeu? Talvez exista algum sentido prévio, né? Mas eu falei, será que isso daí é a memória dele? Isso aconteceu, ele foi atrás dela, ele estuprou ela, sei lá, fui longe. Ou não, ele está culpado, ele está se identificando com a agressão. E Aí, isso é uma coisa acho que é um incrível. pouco de tudo que você falou. Acho que a intenção era, putz, meu, ali é um momento que ele percebe assim, a crueldade, né, da guerra e assim, peraí, isso aqui foram os alemães que fizeram. O alemão fala, não, isso aqui foram os Não. portugueses. E, aliás, tem esse trecho, se quiser pode até dar um play, que ele é um dos que está separado também, é o trecho 2, Aldeia Queimada. E aí, a intenção daquilo, de colocar ele ali vendo ela, aquela coisa de ele seguindo ela, era um pouco isso. Falou, meu, ela podia estar aqui, sabe? E aí é o momento que ele começa também a falar, pera um pouquinho, meu, o que que eu tô, né? Quem é? Aqui ele tá super ainda, o cara. Depois você vai ver que ele já não tá mais amarrando né? Aos poucos eles vão ficando mais amigos, até que eles se abraçam lá quando eles chegam no Niassa. Então, assim, o lado humano da história, pô, o cara tá vendo, cara, olha essa barbaridade. É o momento que ele se dá conta. Então, só que assim, aquela aldeia que queima era uma outra cena, que era uma outra coisa, era um delírio do Zacarias que estava num outro momento do filme. Que ele tinha esse delírio, assim. E aí a gente juntou nesse lugar, ficou muito mais forte. E isso estava num momento que ele estava sozinho, andando, caminhando sozinho, que ele já estava sem o Duarte, sem o Yanguete, e ele estava num dia lá de malária à noite, e ele tinha essa visão, né, da aldeia queimando. E a gente juntou isso aqui, fortíssimo, assim. Ficou, Pois foi é. tudo do quando o filme ganhou esses novos significados, que tudo isso foi começou a se construir, porque daí, né, putz, peraí, isso aqui então aqui, daí. Só que o legal é que funcionou, porque às vezes, claro que tinha uns becos que a gente falava, pera, isso aqui não tá funcionando, você começa a fritar a cabeça, né, que tem aquele momento da montagem que você cozinha, assim, né, puta, isso não tá funcionando, isso não é aqui, onde é, aí você vai lá, e aí, peraí, você tira isso daqui, agora isso vai para lá. Mas assim, de uma maneira geral, foi muito gostoso, parece que foi se encaixando as coisas, o filme se achou, assim, sabe? Foi muito legal, assim. Tem alguns momentos que eu já sofri muito mais, né, nesse tipo de processo. Mas você não chegou a pensar, por exemplo, entre um bloco e outro, não que precise, não precisa nem um pouco, tá? Mas é uma questão, uma dúvida minha, em, não, vamos fazer alguma coisa que mostre, né, que mudou, né, sei lá, um efeito sonoro, alguma coisa no som, a cor. Porque é incrível como os planos estão escolhidos de uma maneira que você percebe, senão não fica confuso. Mas eu queria saber o processo. Pois é, aí, sei lá, tem um pouco de gosto, sei lá, tem um pouco da proposta já da direção, que era delírio e realidade, não ter uma distinção tão clara. Então isso já era uma proposta da direção. Fora isso, tem uma questão de gosto que eu gosto muito quando você não tem claquete nesse tipo de coisa, assim, você não indica, a não ser que, puta, você precise muito, assim, porque, puta, sem isso o filme tá confuso, não tá funcionando. Aí, sei lá, tem que realmente fazer esse tipo de coisa. Sei lá, mas assim, nesse caso, já de cara, a ideia era não ter nada disso. Uma passagem, algo que Maravilha. fica assim. Claro, é a coisa aí fluindo, assim, sabe? No ritmo do pensamento, junto com o personagem. Você tá, né? A câmera tá sempre com o personagem.
mosquito tá, sei lá, 80%, não sei quanto, das cenas ele tá, se não é 80, 90, não sei. Ele tá muito no filme. Então o filme é ele, né? Assim, é você acompanhar aquela pessoa, aquele personagem. E aí, com isso, você vai pra dentro da cabeça dele, você tá com ele. Né? Então, a partir desse momento que você pode ir pra cabeça dele, você pode tudo, praticamente, desde que você mantenha esse fluxo e você mantenha o espectador dentro do interesse do filme. Porque se você pira muito, ou vai pra uma coisa que não, você se perde, você às vezes você fala, opa, desliguei. Aí você perdeu, né? É super delicado esse tipo de coisa. Então, é uma coisa que você tem que estar com o filme ali, sabe, na rédea, assim, sabe? Você larga um pouquinho, mas você tem que puxar, né, o cavalo. Você tem que estar sempre... Aí a hora que volta, voltou, ah, tá. Aí, claro, todas as informações. Essa cena tá falando sobre isso. Ah, essa cena fala que, puta, ele quer chegar no Lago Nyassa. Ah, tá. Então esse é o objetivo dele, a caminhada. Que ele sai de um lugar e quer chegar no outro lado. Então a gente mantém essa linha, que é o objetivo dele naquele lugar... E as outras linhas que vão acontecendo na jornada dele, jornada pessoal dele, as coisas que ele vai aprendendo, né? E a gente vai ter uma transformação total, grande do personagem lá no final, né? Então é um terceiro ato pequenininho, assim. Então você tem um segundo ato grandão, só que é um segundo ato que também acontece uma série de coisas, e aí tem essa coisa da tribo, que ele aprende uma série de coisas, mas outras ele não aprende, né? Ele manda... Ele muda, mas não, assim, ele não muda totalmente. Ele aprende coisas, mas ele ainda mantém muito daquilo que ele acredita, né? Então, ele vai realmente se transformar no final. Dá aquela mudança mesmo que ele fala, puta merda. Uhum. Essa escolha pelo... após um processo de trabalho, né, pelo terceiro ato mais abrupto, eu acho que deu mais camadas ainda ao filme. Mas, voltando um pouquinho, eu discordo um pouquinho da minha companheira de mesa, a Nina. Eu acho que existe, sim, uma confusão, mas é uma boa confusão. Acho que, em alguns momentos, a gente sente essa boa confusão, porque são os momentos que o Gus soltou um pouco a rédea. É bom para o filme, é bom para a construção do personagem. E acho que mesmo depois que você começou a alternar esses blocos e tirar a linearidade, e você se calçou também de técnicas muito, muito interessantes. Assim, por exemplo, a relação que você citou dele com o alemão. Eu, ao término do filme, eu senti que é uma relação jump cuts, porque a gente... Ela vai evoluindo ao ponto dele não ter mais amarras e eles terem uma relação quase amigável, né? Quando ele chega lá no lago. E eu não preciso, eu sinto que eu não preciso ver cada step dessa relação. Ela está estabelecida, ela está contada por essas elipses. Isso, apesar de não estar mostrado, ela está percebida, e isso é um mérito gigantesco da maneira como você e o João Nuno reconfiguraram esse filme, e isso é demais. Queria... Esse trecho em específico, só para a gente não perder isso, uhum. Jair, que é legal que você falou, ele acaba sendo mais linear até, né? Assim, vamos dizer, você tem esse momento... dele que eles veem as aldeias queimadas, mas assim, a evolução ela é linear, eles vão andando, primeiro tá sem amarra, depois, ou melhor, com amarra, depois tá, né, tão brigando, depois se dão conta, depois tá sem amarra, chegam, se abraçam e aí os caras pegam. Esse trecho ele tinha ainda mais coisas, a gente tinha mais cenas, e que construíam ainda um pouco mais a relação dos dois. A gente tinha até uma hora que o alemão também salvava ele dos jacarés e tal, e era uma coisa que ia ser feita em pós. E aí, só que daí, o que, que a gente, assistindo o filme, a gente sentia que sempre que chegava nesse trecho, sabe,
colava uma coisa que as pessoas estavam já ansiosas para chegar um pouco ao final. Era uma coisa que sempre se estendia. Então a gente foi chegando à conclusão que aquilo precisava ser o mais objetivo possível. Então a gente deixou realmente assim, o que era absolutamente essencial e não tinha repetição. Então, porque algumas dessas outras coisas repetiam, sabe? Ah, tá, agora ele ficaram um pouquinho mais amigo, agora um pouquinho mais amigo, um pouquinho. Agora isso aqui para construir. Daí a gente deixou no talo. Será que funciona? E a gente começou a mostrar para as pessoas e funcionava. Quase que da mesma maneira, ou melhor. E a gente falou, puta, sim, é isso. Claro, você abre mão de um puta plano, tinha umas cenas lindas, tinha umas coisas bacanas e tal, que outras nem tão bacanas, claro, que se tivesse super bacana, tava no filme. Mas assim, coisas que estavam lá, mas assim, que às vezes repetia um pouquinho, ou que, sabe, já tava a função, já tinha uma que dizia aquilo, a gente deixou isso da maneira assim, mais elíptico mesmo. Não, e essa economia no contar, ela diz muito sobre o ato de montar o filme. E o que eu acho importante, assim, porque como resumir isso, assim, o porquê dessa operação portuguesa na África e manter e lutar com os alemães ali, não no fronte da França, porque ele ali, quando a gente abre o filme e aquele sargento grita para as saltem para as cavalitas dos pretos e agarrem-se às carapinhas. Uma cena você já mostra assim, o horror do colonialismo assim, sem falar nada mais. Assim. Aí você sim, tem umas pensadas, fora, sem dúvida, umas pensadas aqui e ali. E você não precisa se debruçar sobre isso, você não precisa se debruçar na relação dele com o alemão nesse final do segundo ato. Você pode ser mais econômico, porque a emoção já veio na sua cara, assim, na primeira cena. Então, é uma condução muito bacana. Mas eu queria, a minha pergunta, todo esse preâmbulo, assim, a gente tem escolhas de trilhas não óbvias para determinados momentos do filme. E o uso do som eletrônico, do som mecânico, pelo menos para mim, trouxe essa é isso, assim, a mecanicidade do exército português de um homem só em tela. Então, assim, ele era o exército português na sua busca insana de manter o seu império gigante ali. E é de uma força, assim, como foi o processo de escolha desse tipo de trilha para esses momentos chaves do filme? Então, a questão da trilha, né, é bem interessante. Assim, a ideia da trilha eletrônica, sempre teve, o João sempre pensou nisso. Isso já é uma coisa que ele estava na cabeça dele. Imaginava, por ser essa coisa mecânica, repetitiva, e ao mesmo tempo trazer modernidade para o filme, modernidade assim, que é uma história que se passa 100 anos atrás, né? Então, ele queria muito que as pessoas que hoje, um jovem assistindo hoje, conseguisse se transportar para a pele daquele personagem com tranquilidade. Então, isso já é uma ideia que veio da direção. E o Justin, que fez a música, isso foi muito legal nesse processo, que foi o seguinte, eu montei com algumas músicas, referência e tal, mas nada que funcionasse tão bem. Algumas coisas funcionavam nas caminhadas e tinha alguns climas, mas não era nada que agregasse tanto, que estivesse funcionando tão bem. Então, assim, o João, ele fez uma coisa muito bacana, que ele mandou o corte, quando a gente chegou nesse corte praticamente final, depois ainda, quando ele mandou a música, a gente ainda mexeu um pouco, mas essa estrutura, ele mandou sem nada de música pro Justin, né, que é o músico que fez a trilha. Então, ele que sugeriu. E isso foi muito legal, porque ele sugeriu coisas que eu não havia imaginado, né, e a gente foi surpreendido com algumas coisas. Por exemplo, naquele momento que ele toma lá as coisas lá na aldeia e fica meio aquele estilo quase como uma rave, assim, sabe? Aquilo foi fantástico, porque aquilo agregou muito, você entende o que está acontecendo, o cara está alucinando, sabe? É um negócio, isso veio dele, né? O que a gente fez foi, depois, quando vieram as músicas, foi eventualmente fazer um outro ajuste, né? Fino, assim, coisa pequena. Mas
foi uma coisa que ele trouxe. E, então, isso já veio, né, do filme. Então, na parte de som, o que eu me preocupei muito foi com a questão das ambiências, né, de... E aí, claro, aquele monte de som de natureza, que é uma delícia, então você tá num lugar, sabe, o inseto à noite, aquela barulheira, né? Isso também é uma história que o diretor contou, que ele viveu quando ele estava fazendo a pesquisa do filme, um dia dormindo à noite, enfim, que ele não conseguia dormir por conta do tanto barulho do mato, né? Então a gente colocou isso pro personagem do Zacarias, né, na primeira noite, e daí tem... O som dos animais, aí tem, claro, o leão, ele ouve, tem os insetos, né? Aí tá até um pouco da timeline, você vai ver que ela é bem... Aliás, assim, até falando um pouco aí da timeline, aproveitando que vocês estão mostrando, até o Léo havia me perguntado, eu achei a timeline bem simples e tal. É curioso isso, mas assim, eu procuro sempre trabalhar com as timelines muito simples. Eu não gosto de 1 milhão de pistas de áudio. Isso me atrapalha muito, isso faz eu pensar menos na estrutura. Eu às vezes perco muito tempo num detalhe e tal. Então eu tento trabalhar o mais simples possível, mas ao mesmo tempo com bastante controle. Então aqui você vai ver que esses laranjas é tudo ambiência de natureza, né? Então você vai ver que as últimas pistas, que seriam as músicas, tem pouquíssimas, né? Em momentos chaves, que são essas duas últimas pistas azuis aí e roxa. O resto são, tem muito, o que é cinzinha é som direto, e aí tem as ambiências gravadas pela equipe, que tem umas coisas muito legais, mas tem um monte de camadas que tiveram que ser acrescentadas, de grilos e pássaros e zebras e elefante, e leão, e todo tipo de coisa, vento, né, fogo, bom, enfim, normal, as coisas que estão no filme. Massa, Gus, eu estava ouvindo a nossa conversa aqui também no VG, e... acho que é uma impressão, talvez não só minha, mas os teus cortes e o que tu monta, ele é ousado e elegante, né? Porque tem essa ousadia de mexer muito na estrutura, mas, cara, fica elegante, sabe? Ele conta precisamente aquilo que, como espectador, a gente precisa para se envolver. O Jair foi lá e puxou a pergunta que eu ia puxar do Mesquita e do Willen, mas é o assunto do momento, né? Tava já na pauta, acabou respondendo já. Acho que tem algum material que tu separou pra gente, que a gente ainda pode dar uma olhadinha. Já, o Francisco Antunes falando timeline, surpreendentemente espartana, parabéns, Gus. Bom a gente ver as timelines, né, cara? Tu desistiu do Rosa pra trilha, cara? não, eu às vezes ponho também, não, eu vou mudando as cores assim, em cada projeto, sei lá, eu não mude umas... eu não gosto de ficar, aliás, assim, uma coisa de processo, eu não gosto de ficar fazer tudo sempre igual, né? É uma coisa que eu tento, isso pra minha vida, assim, de uma maneira geral, eu tento mudar, sabe, mudo rotina, se eu fazia tal coisa, eu faço de outro jeito. Eu vou tentando, às vezes, eu tenho que montar no Premiere. Eu falo, tá bom, vai, vamos lá. Uma coisa para tentar aprender, né? Porque eu gosto muito mais do Avid, eu tô acostumado, eu me sinto seguro, eu me sinto mais tranquilo. Esse foi no Avid, graças a Deus. Mas assim, eu tento fazer as coisas diferentes. Mas uma coisa que eu não abro mão é de deixar as coisas muito simples, né? No timeline, assim, a não ser que, claro, você tá montando uma cena de luta com 1 milhão de sons, beleza, tá lá, mas mesmo assim, eu tento manter muito tranquilo e só o que é necessário, porque quando você vai analisar, eu vejo, né, que a gente trabalha em conjunto, trabalha com outros montadores, às vezes você vai olhar lá, tem aquele monte de pista, mas assim, você tem um monte de buraco, um monte de coisa que você não tá aproveitando também, então, claro, não tô aqui. Cada um tem um método, eu vejo umas timelines que você olha, nossa senhora, mas assim, me dá um pouco de
Eu perco um pouco o controle, às vezes, quando tem tanta coisa, né? Quem consegue manter a cabeça conectada com aquele monte de pista, eu acho incrível. Acho que o mais importante é isso, é você conseguir fazer a coisa acontecer. Eu prefiro a coisa mais simples possível. Então, assim, se eu puder trabalhar com mixdown de áudio, de som direto, eu vou sempre trabalhar com mixdown. Duas pistas apenas. Eu só vou abrir microfone se precisar. Eu gosto de dar um match frame, tá lá. Eu quero só o boom. Aqui eu quero só a lapela. Aí, beleza. Aí você vai lá e põe. Ah, aqui eu preciso de tal e tal microfone que você aqui tá raspando. Ok. Mas, de uma maneira geral, é só aquele basicão. Não vem com aquele monte de pista o tempo inteiro. Eu sou desse time também, Gus. Eu sou desse time. Eu não consigo. Eu não acho que é uma coisa que me atrapalha. Queria te perguntar uma coisa. Tem o trecho da cena. Eu tô com a minha filha em casa hoje, não reparem. Ela tá aqui animada. É, tem um trecho do dentro do navio que você separou pra gente comentar. Será que pode ser? Porque vamos, a gente já tá chegando em uma hora de live, pra também não ficar aquele negócio gigante na vida das pessoas. Vamos lá. Claro. O que eu queria dizer aqui é que a gente tá nos primeiros 5 minutos do filme, né? Isso é o começo do filme ainda, o começo da caminhada. Deixa eu ver, isso aqui é... ou é o início, primeiros 10 minutos, sei lá. E uma coisa, aqui, isso aqui foi muito importante, que é o momento onde entra o navio. Porque o navio era o início do filme, né? Então esse é o primeiro momento que vem realmente um flashback importante, assim, que quebra totalmente, então... Aí veio essa carta, que isso foi uma coisa que foi feita posteriormente. Nessa primeira montagem que a gente fez, a gente não tinha. Isso ajudou muito a dar esse tom do filme, a gente também se conectar mais ao personagem. Foi excelente essa ideia. Aí a gente tem toda essa cena do navio, que antes ela era ainda mais longa, e o filme demorava a começar. Então, a partir do momento que a gente inicia o filme, aquela cena fortíssima do desembarque, e depois vem o título e vem ele caminhando, puta, o filme ganhou uma outra perspectiva, e aí essa cena entrou de uma maneira super bacana, com outro significado, com outra potência, sabe? Então, foi um momento muito importante do encaixe dessa cena. E aí, a partir daí, as coisas começaram a fluir, né? Muito bem. Parabéns, Gus. É sensacional. Acho que a Nina estava querendo... Não sei se ela quer direito de resposta aí para o Jair, ou se... Não, imagina, gente. Eu acho que é muito bom discordar, mas não foi o caso. Porque eu acho que esses momentos, né, dessa confusão, né, de né, delírio e realidade, são os momentos mais deliciosos para mim, porque eu fico pirando. Então, assim, não tem menor problema. Então, eu queria só... teve um momento que você estava falando do significado do filme, né? Que é muito importante você ter isso para você. E eu acho muito bacana, assim... eu acho que um filme ele pode ter muitos significados, né? E o Jair falou no início, né? Como é para ele, a questão do colonizador. Eu vi uma coisa mais, assim, da irracionalidade da guerra. Sabe, que ele se, o tempo inteiro, quando ele fica amigo do alemão, para mim, é o momento máximo disso, né? Ele é capaz de ser amigo do alemão, né? Ele é capaz de empatizar, né, com aquelas pessoas que, né, daquela tribo que, das mulheres, por exemplo, que escravizou, né? Que o escravizou no início, mas depois uma relação é criada. E no final, né, é o ápice disso, quando ele percebe a brutalidade, ele vê com os próprios olhos, né? Os portugueses agindo da maneira como... Enfim, né, ele esperava que era contra isso que ele estava ali lutando. E daí aquele final, aquela porrada naquele final. Queria saber para você, como que você total. Vê. Não, eu vejo muito dessa maneira, né? Dessa coisa, você questionar o significado, o que é a guerra, né? E é aquela coisa, o cara... Sempre falando, eu vou pra guerra, ele fala no começo ali, fazendo um brinde, achando aquilo maravilhoso. Claro, a educação, é tudo que ele passou, o heroísmo, a importância. Você vê e essa coisa humana de você, de repente, quando você tá ali no cru das relações,
Pô, peraí, por que que esse cara é meu inimigo? Por que que essa pessoa é minha inimiga? As relações se fazem ali na hora, né? Não com essa coisa pré-estabelecida, né? Ah, por que que os caras... Você tem que ficar pintando o outro como mal. E a gente é muito louco que algumas questões, né, que a gente vê de guerra, que eu antes me perguntava, eu falava como as pessoas chegavam nesse ponto. E hoje nós estamos vivendo uma situação que você vê claramente como isso é possível, né? Eu penso, eu via filmes, né, sobre os nazistas, essa coisa toda, e falava, mas como? Como que estavam aquelas famílias todas batendo palma pro Hitler e aquela coisa toda, e achando tudo maravilhoso? Claro que esse filme aqui é a Primeira Guerra Mundial, né? É antes, mas assim, pensando no significado da guerra. E a gente vai entendendo como essas coisas funcionam, né? De colocando um contra o outro, essas polarizações e estabelecer esses inimigos que vêm, que os países definiram que você deveria fazer isso por mil motivos, e a pessoa, o ser humano que está ali, compra aquilo lá, e depois, na hora que ele vai se dando conta de tudo que realmente está acontecendo, puta, ele fala, qual que é isso, meu? Por que que eu estou fazendo tudo isso? Então essa jornada dele, do personagem, me fascina, assim, e eu me identifico muito com isso, e gosto de pensar, pô, o cara, de repente, estão ali, os dois inimigos de guerra se abraçando num dado momento, né? Isso é maravilhoso. Bacana. Aproveitando esse clima não belicoso que a gente teima empregar para esse mundo bem insano, essa odisseia do Zacarias, ela mostra que essa jornada África dentro, e ele tendo a real noção da extensão do que era o Império Lusitano imaginado e o real, ela, no final, ela mostra que não tem herói, não há herói nenhum nessa jornada. E por isso que o filme fica batendo na cabeça. E é sobre isso a minha questão. Eu sei que, devido à pandemia, esse filme ele estreou no Festival de Roterdã, né? E tem percorrido um calendário de festivais e tal. Mas, assim, você tem informação sobre como esse filme, esse libelo anticolonialista, como esse filme bateu nos portugueses? Porque é difícil você visualizar uma não é nem uma revisão da história no cinema, na tela, é algo factual, assim, o Zacarias é você está vendo que está tudo errado, que não tem sentido essa jornada. Eu para falar a verdade, assim, eu vi um pouco algumas reportagens, mas eu não tenho nada muito profundo. Eu sei que, assim, isso bateu muito bem, né, na Europa, nessa coisa de revisar esse momento histórico e esse momento pouco documentado, né, desse trecho, desse pedaço da guerra. Agora, como os portugueses se sentiram ali retratados, eu não sei te dizer. Claro que a gente não pode generalizar. Você vai não, mas havia uma expectativa a respeito disso durante a construção do projeto, porque é um dedo na ferida, né? Não, então, é isso. É um dedo na ferida. Exatamente. Exato. E aí você tem as pessoas que, sei lá, uma pessoa mais de esquerda que vai adorar ver esse tipo de revisão e esse tipo de pensar dessa maneira e fazer essa autocrítica e entender esse lado todo, e vai ter gente que vai ficar super incomodada, que vai achar que não é assim, que estão contando uma história que não é bem assim, que na verdade foi muito mais heróico, enfim, como tudo, né? Você vai ter essas duas coisas. Agora, houve uma pesquisa muito grande, né? Então esse filme tem uma responsabilidade, assim, de fazer as coisas com fatos, com muito embasamento, assim, sabe? Não é uma coisa... Tem muito embasamento ali. Eu acho que para poder responder isso melhor, daí eu realmente não teria toda essa bagagem.
Não, pelo próprio fato do filme não ter estreado em circuito devido à pandemia, mas a minha pergunta era com relação a todos os portugueses envolvidos no processo e como isso era visto. Como eu trabalhei assim diretamente com o João, né? Então assim, era mais com ele, né? Os produtores, ele fazia essa ponte com os produtores de lá, sabe? Então a gente ficava ali, putz, nos nossos cafés pós sessões e no meio do trabalho conversando muito sobre todas essas coisas, né? E aliás, foi muito, muito divertido. E aí a gente sempre acabava falando de política e das coisas atuais. E aí a gente falando de tudo que estava acontecendo. Era muito curioso tudo isso, porque a gente começou, isso foi 2019, né? Foi ali começo de 2019, final de 2018, a montagem. Foram, sei lá, 16, se não me engano, 16 semanas de montagem. E a gente pegou um período de muita coisa acontecendo, borbulhando aqui, né? Então, a gente via esses paralelos, assim, enfim. Inevitáveis, né? Inevitáveis. Muito interessante de ver, mas, e claro, e é muito legal a coragem dele de tocar, exatamente, meter o dedo na ferida, porque não é brincadeira, né? Falar sobre essas questões e colocar dessa maneira, mas esse é o papel do artista, né? É disso que se trata, né? Para isso que a gente está aqui, para falar essas coisas, né? Para gerar esse tipo de discussão, pensamento e que a gente consiga evoluir, né? Eu terminei de ver o filme e senti um frescor, assim. Eu tive uma sensação de frescor, assim, de puxa, que bom. Ter essa visão agora, sabe? Importante. Queria só chamar atenção para o nosso chat. A nossa audiência está incrível, tá? O pessoal tá fazendo comentários ótimos. Tem algumas perguntas aqui. A gente está encerrando. Ó, já encerrando? Acho que a gente começa a avisar assim para a gente ir devagarinho encerrandinho, entendeu? É que o pessoal começou a fazer muita pergunta agora. A gente vai seguir um pouco mais. A gente gosta de fazer uma live de 1h30, 1h20, a gente está em 1h12. O William perguntou, agora vai ser rápido. Você montou daqui ou de Portugal, Jean? Não, foi aqui, foi tudo aqui. Eu comecei a montar na minha própria casa. O material foi chegando de Portugal. Aliás, era tudo um pouco confuso. E aí a MAC que foi organizando esse material, junto com uma outra assistente, ia sincronizando, e aí eles iam organizando. E aí isso chegou para mim, eu comecei a montar aqui na minha casa, depois eu fui trabalhar na Delicatessen, que foi a produtora associada aqui do Brasil. E aí lá a gente encerrou o filme praticamente lá na produtora, e depois teve um repique de ajustes que eu acabei fazendo aqui na minha casa, mas foi tudo aqui em São Paulo. E a gente sempre se encontrando, né, e tal. E foi esse processo. Tem uma pergunta da Ká também. A pergunta se o diretor apresentou referências de outros filmes para a montagem desse filme, ou você que se inspirou em alguma outra obra. Conta um pouquinho só. A gente já falou um pouco sobre isso, sobre essa questão de ser absorvido, de absorver o roteiro, ler o material e trazer aquilo que... os recursos que você tem, né? Olha, mas assim, teve referência? Eu não me lembro, pra falar a verdade. A gente pode ter tido algumas referências, mas eu não lembro. Assim, não tem uma coisa clara como referência para mim. Era tudo tão assim particular. É claro que a gente tem. É óbvio que você flerta com o Apocalipse Now, que aliás, é um filme que para mim é muito importante. Então a gente já conversou muito sobre isso. Então, nas primeiras conversas, a gente já falava algumas coisas desse tipo. Uma coisa que é curioso, mas toda vez que eu tô meio sem inspiração, é isso aí. Eu tô meio assim, eu vejo o início do Apocalipse Now e eu falo, puta. Olha. Então, sabe, eu acho brilhante aquilo, assim, aquela montagem. É uma coisa que eu gosto muito. Claro que eu tenho mil outras referências e tal, mas é um filme que me marcou muito, assim, no começo de carreira e tal.
entre outros, né? Mas, assim, nesse filme, realmente não tivemos assim referências claras, né? Claro que todos os filmes de guerra a gente acaba discutindo, não, peraí, isso é um filme de guerra, mas não é um Soldado Ryan, né? Claro, que é muito menor, é um filme sobre o impacto da guerra no personagem, não é um filme que vai mostrar a guerra, assim, tanto a guerra, a cena de batalha e tal. É uma coisa mais psicológica, é outra pegada, né? Então, enfim, não tem uma referência clara, tá? A gente falava sobre várias coisas, mas não foi assim, ah, puta, esse filme é isso. Eu acho que tem até uma originalidade aí, né? Na questão do som, de fotografia, tem uma série que eu acho que ficou bem assim, particular, né? É louco porque é um filme de guerra sem guerra, né? Onde a guerra, ele procura guerra e a guerra escapa dele. Não, e no ápice do terceiro ato, vai rolar! Não vai, não tem mais guerra. Acabou já. Acabou, beleza, pode matar o cara aí, vamos embora. Ih, é o cara dando spoiler. Mas é muito legal porque você tá na vibe do Zacarias, o filme todo, cozido nisso, a guerra, eu estou indo para a guerra, defender o grande império português e acabou a guerra. Acabou a guerra. É o próprio sentimento dele, né? Que frustrante, dele. Cara. Que frustrante. O leão é ele, né? Ele vira o leão. Doideira. O pessoal comentou muito aqui no nosso chat sobre o momento em que o Zacarias encontra com o desertor na caverna. Rolou uma conversa paralela ali. O pessoal deixa eu falar aqui, porque é isso, da tal da confusão, que é muito legal. Aqui, o Edmandu falou, o momento do encontro do Zacarias com o desertor na caverna foi determinado pelo roteiro ou escolha na montagem? A caminhada deles e o desertor aparecendo em pontos diferentes do quadro ficou insano. Aí veio depois o Christian Greenstein e falou... O legal, Ed, é pensar que o desertor que encontra ele na caverna poderia ser ele mesmo. Pirei nisso. Eu também. Para mim é muito do... Assim, é uma coisa da educação que ele teve. Na verdade, esse desertor que ele é um... A gente chama ele de padre, tá? Ele era um... Vai ver que ele é um padre, assim. Um padre, né? Teve alguém que falou. E ele tá com... ele fala de Deus, e aí tem uma coisa muito da educação do Zacarias, né? de tudo que ele... para mim, isso aí representa coisas que estão dentro dele, né? Assim, coisas, valores importantes, e coisas que estão ali e que estão... mexendo com a alma dele nesse momento, né? E aí, esse momento da caverna, isso já estava lá no roteiro e tal, óbvio que daí a gente, isso foi tudo modificado, e aí, quando teve essa revolução do não linear, mas assim, um dos planos sequências que deu pena de cortar, mas ele acabou ficando... isso é uma pena não ter essa montagem antiga aqui, isso é uma coisa que eu lamento não ter aqui para mostrar, mas enfim. Esse plano em que ele está caminhando, depois da caverna, depois que ele acorda, tem um momento que ele está caminhando e o padre está na frente dele, e de repente o padre está atrás dele, e você fala, caramba. E aí depois tem os cortes e tal. Só que assim, esse plano sequência, ele era brilhante, em termos técnicos, assim, era uma coisa brilhante, assim, porque isso acontecia e acontecia isso, depois ia, e o cara aparecia por baixo, era um plano de, longo, assim, era incrível, absolutamente incrível, e a gente sempre deixava ele inteiro, só que assim, foi chegando o momento que o filme foi amadurecendo, e a montagem foi chegando onde ela tinha que chegar, que daí... É uma coisa que é natural, né, que acontece nos filmes, e que daí, sabe, o negócio começa a sobrar, assim, começa a chamar mais atenção do que deveria. Sabe, uma coisa meio fora, assim, fora do que deveria ser o filme. Um barrigão. Pode ser, é uma espécie de uma barriga, mas é uma coisa assim que tava meio... Ele tava um pouco fora da ele ficava chamando atenção meio que pra parte técnica, não sei, ele tava meio... Começou a incomodar um pouco, apesar dele ser incrível. E aí a gente resolveu também cortar aquilo e o negócio encaixou assim de vez, com toda a dinâmica criada, sabe?
E aí foi muito legal, mas tem essa coisa. E aí depois, quando ele tá naquela, no momento que ele está transando com a menina lá na aldeia, e que ele acaba naquela loucura, dá uma bate com o pau na cabeça dela, que ele faz a grande besteira que ele vai ser expulso, a gente tem um insert desse do padre, que a gente chama padre, que vocês estão chamando de desertor, enfim. Ele se identifica ele tá... como desertor. Não? Isso. Ah, não, o alemão se identifica como desertor, mas ele não entende. O alemão é o desertor. Esse aí ele não fala que é um padre, mas assim, ele tá com aquela vestimenta, ele tá é tipo um padre doido, assim. E aí ele tá ali naquele momento que ele só tá olhando na fogueira, assim, ele olha, tipo, desaprovando, né, o que ele acabou de fazer. E isso é muito legal, porque essa cena não era ali, obviamente que não era ali. Era uma cena que estava num outro lugar, e aí, putz, essas coisas maravilhosas que te permitem, né, na montagem, você colocar o cara só ali olhando e falando, porra, olha a cagada que você fez. E isso, e ser um cara, né, claro, que tá ali dentro dele, a culpa, a coisa católica, tudo isso aí, enfim. E nem tudo a gente explica tão bem, e isso faz parte dessa construção. A gente foi tentando dosar as informações no limite do que você precisa para você embarcar no filme, mas sempre aberto ao subjetivo. Quando você explica demais, aí você perde a magia, né? Então é legal essa riqueza de interpretações e a subjetividade que uma cena acaba gerando, né? E mais importante é que ela assim, ajuda ao personagem a ir para frente, né? Em termos de evolução. Né? Cus, a Helena está perguntando. Desculpa, a Helena está perguntando sobre as cabines, qual foi o público das cabines? Além da cabine com a roteirista, vocês chegaram a fazer mais outras fizemos. Cabines? Pois fizemos. Isso é muito interessante. Fizemos, a gente fez com historiador, né, com amigos que eram historiadores, com professor de geografia, gente que conhecia muito da história de Portugal. Então a gente fez, mas não foram assim cabines enormes, eram sempre assim, a gente mostrava lá na Delicatessen, assim, tinha um telão e uma salinha que cabiam, sei lá, umas 6 pessoas, 7, 8 talvez, no máximo, então eram cabines sempre pequenas, de pessoas de confiança e foram para essas pessoas que a gente foi fazendo e aí a gente fez algumas no início, que a gente teve uma série de feedbacks que foi pegando, teve essa com a roteirista que foi super importante, que foi a hora que as coisas mudaram completamente, e aí, a partir da nova estrutura, novamente, e aí eu lembro que eu sempre falava, meu, vamos trazer gente assim que não tem nada a ver, que não é, sabe, que não tenha nenhum vínculo para ver, e aí a gente chamava, sabe, gente nova. A gente tinha uma dificuldade apenas, que era, como o filme não estava legendado, e o português, assim, tinha uma dificuldade de entendimento, né, por parte de alguns espectadores ali. Então a gente tinha um pouco esse temor em alguns momentos, mas não teve jeito. E como o filme também não é tantos diálogos, né, um filme com poucos diálogos até, e aí a gente foi fazendo, e isso, sem dúvida, ajuda a moldar muito o filme, ajudou ele a chegar onde ele chegou, com a ajuda dessas pessoas todas que assistiram. Gus, eu tenho uma pergunta para te fazer também, enquanto, não sei se o pessoal vai, tem mais algumas perguntas, querem mandar ali. A Gabi Pascoal queria ver a timeline de novo, a gente pode mostrar. Estava só um pouquinho, estava só ouvindo, cara, agora mexeu aqui. Gus, queria te perguntar uma coisa, tu teve maiores desafios nesse filme que tu sentiu, ou foi tudo muito suave, assim? Porque tu falando parece que foi muito suave, mas imagino que você tenha suado muito. Não foi suave, não. Eu acho que, nossa, ralamos muito, assim. Tipo, aprendizados. O que que tu trouxe, o que que tu acha que tu pode ter aprendido, assim? Cara, isso me abriu o cabeção. Eu acho que foi essa mudança principal que a gente já falou bastante, né? Eu acho que esse foi um dos grandes aprendizados de o quanto você precisa para construir linearmente de alguma coisa e o quanto você precisa construir não linearmente. Então, eu acho que esse é um dos grandes, grandes aprendizados que eu tive. Porque, assim,
O filme é o tipo do filme que é uma delícia de montar. Ao mesmo tempo, a gente tinha uma série de questões, até assim, por exemplo, tecnicamente é muito legal isso, né? Mas assim, o filme ele tem um visual que é incrível, né? É uma coisa de profundidade de campo, dessa coisa dos desfoques, que isso tudo foi feito na filmagem, né? Então você tem um. O assistente de câmera é um cara, tipo, é um monstro, assim. Porque o cara mantém o negócio focado à noite, sabe? Você tem uns planos, assim, que são fabulosos. Uma curiosidade em relação à filmagem, que eu acho que é legal de saber, é que, se você nota, o filme é filmado sempre naquele na tal do Magic Hour, né? Que é, você sabe, a melhor hora do dia para filmar. Sim. Cara, como é que os caras faziam isso, né? Então, puta, isso é uma doideira, assim, porque o que eles faziam é que eles ensaiavam, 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 ensaiavam enquanto o sol estava alto, ensaiavam, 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 e quando estava bom, a luz boa, filmava, pum, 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 e sabe, às vezes você tinha quatro, cinco planos, a luz caindo, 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 e aí, obviamente, você vai ter que fazer uma escolha. Você fala, meu, eu vou usar esse plano, daí você tem as atuações, claro, você tem, às vezes, um plano muito bom, com a luz mais alta e um plano muito bom já quase noite. E você ficava na dúvida, qual que eu vou usar? E claro, onde vai estar essa cena? Então, como que a gente vai cortar? Então, as cenas não tinha assim tanto você cortar dentro da própria cena. Claro que você acaba fazendo isso porque é uma câmera viva e você te permite você fazer esse tipo de coisa, mas é um filme que é filmado de uma maneira diferente, né? Não é daquela maneira clássica, vamos dizer. Ele é um filme que tem uma outra pegada. E aí, esse tipo de coisa é fabulosa em termos de luz, assim, ficava um negócio incrível. E, claro, como eles ensaiavam muito, vinha um negócio muito azeitado, sabe? É muito legal. E aí você tinha, Legal. às vezes, três planos muito bons, com atuações diferentes, e você falava, putz, mas você tem que optar. E aí tem a ver com a construção de tudo, né? Então é uma montagem macro mesmo. Você tem que estar sempre pensando nela numa maneira grande. Às vezes você troca uma atuação aqui, ele vai ter que trocar uma outra ali, ele vai ter que mudar outro plano, entendeu? Então você vai fazendo esse jogo, né? Essas escalas. Eu não Vamos consigo fazer uma. imaginar, desculpa, Mário, eu não consigo Pode. imaginar o grau de negociação que você teve que fazer ao longo desse filme todo, porque você fez o linear, aí você jogou fora o linear, propôs algo diferente, vai depurando até chegar nele. Um grau de negociação insano, né? Uma parceria desenvolvida de uma maneira Sim. surreal Então, com o diretor. na verdade, a gente acaba, você não joga nada fora, né? Assim, é claro que você põe, tem cenas que você tira, mas assim, é tudo Você joga a é uma evolução. expectativa do filme deles fora. O filme Mas que eles você, imaginaram. mas é louco isso, porque na verdade, quando você vai amadurecendo o filme, você percebe as coisas que são importantes. Quando você se apega a um detalhezinho, esse tipo de coisa, são erros, assim, que quanto mais experiência a gente tem, a gente já sabe que esse tipo de coisa não funciona. Ah, vou manter esse planinho, ah, esse momentinho, ah, não sei o quê. Então, sabe assim, não, kill your babies, né? É aquela coisa assim. E você só vai matar eles, claro, por uma construção que é maior, né? Você não vai jogar fora. Não, é muito legal isso, porque você transforma e você cria significados e camadas. E claro, quem viveu tudo isso, o cara está 6, 7 anos preparando e assiste uma sequência, né, uns 10, primeiros 15 minutos, uma outra coisa e fala. Pum, dá aquela puta pancada, na verdade, porque, claro, tem um monte de coisa que não era o que estava planejado, mas tem um significado que cresceu. Entendeu? O seu coração palpitou, você sentiu mais. Se embarcou mais. E isso que importa, né? É o que a gente quer. Isso, quando a gente está conectado, todo mundo. Não tem uma pessoa que vai assistir essa versão de todos que a gente fala e falar, puta, eu preferi aquela. De maneira alguma. É uma coisa muito clara que ficou melhor. E, claro, senão a gente teria voltado para trás, né? Se você assiste e fala, puta, que desastre, nada disso, não é o filme que eu tô querendo, não é isso, pelo amor de Deus, que confusão, que loucura. Não, peraí, eu quero conseguir meu personagem. Peraí, vamos aqui, não é? E tem filmes que são assim. Tem filmes que, na verdade, tem que ser assim, porque se você fizer de uma maneira diferente, não funciona. Você não se conecta, você não consegue entender o personagem, você fica com raiva. Então, entender essas coisas. Por isso que é tão difícil, né? Se tivesse um manual,
Você fala, pô, beleza, então eu já sei que eu vou fazer assim. Não é, né? Cada plano pede uma coisa. Você termina um plano no meio, o outro plano é uma outra coisa. Se você encerra a cena em si mesmo, a outra cena precisa começar de um outro lugar. Então, cada coisa que você tira, muda a coisa subsequente. Eu estou vendo aqui 16 semanas, isso que o pessoal fez a pergunta, foram por volta de 16 semanas de montagem, que eu acho rápido, assim. Eu gosto de pensar em filmes entre 12 a 20 semanas, sei lá, depende muito do filme. Tem filmes que eu já fiz em até menos do que isso, que é uma loucura, mas assim, 12 eu acho pouco, 16 eu acho que é um número meio mágico, assim, pelo menos para mim, e aí 18 eu acho bom, quando você... Sabe, às vezes precisa, às vezes 20, às vezes teve filme que foi em 24 semanas. O Linha de Passe, por exemplo, a gente fez em 30 semanas, mas é por uma série de questões e em dois montadores. Então, eu tive um filme que foi o romance do Guel Arraes que eu fiz em 5 semanas e meia. Não foi nem 6 semanas, foram 5 semanas e meia. Mas assim, é uma loucura, porque daí o roteiro estava todo decupado. Então, assim, o personagem fala tal fala, sentado, levanta, fala tal fala, pega um copo d'água, entrega, a câmera corta. Então, assim, o filme já foi montado pelo diretor no roteiro, ele ensaia, e daí, na hora de montar, você vai lá escolher as atuações, faz um monte de coisa, mas é outro tipo de trabalho. Né? É uma coisa, aqui é totalmente diferente, aqui é o jeito mais, vamos dizer, mais clássico, assim, de fazer cinema. Tô achando ótimo que o pessoal no chat está realmente aproveitando a presença do Gus aqui. Eu queria chamar duas pessoas que falaram aqui. O Cláudio perguntou, e isso já aconteceu mais cedo no chat, sobre a questão da música eletrônica. Ele perguntou se estava no roteiro ou se você já estava pensado. Ou se foi encontrado, já estava pensada, sim. Já era um pensamento antigo do diretor. E a Helena Maura perguntou aqui... em relação à edição... Ó, aqui, ó. Deslumbrante a fotografia com relação à edição de som e imagem. Você chegou a acompanhar? Ali nos créditos vi que são nomes de fora daqui do Brasil, certo? Parabéns, inclusive. Enfim, assim, na verdade, não acompanhei, mas foi uma coisa legal, assim, que eu pelo menos eu tive esse retorno do pessoal lá de Portugal, que eles ficaram muito bem impressionados com a edição do offline, assim, eles gostaram muito do som. Então, assim, o som estava muito trabalhado, é claro, em estéreo, tranquilo, normal, que eu gosto de trabalhar também simples, em estéreo, sabe? Enfim, cada um tem um jeito, o pessoal gosta de trabalhar em 5.1, ok? Mas, assim, eu gosto de também... eu só não acompanhei porque não tinha como, por questões financeiras de logística, não tinha como, mas eu adoro participar de mixagem e sempre que possível eu vou. Assim, porque eu acho que eu gosto e acho que eu consigo contribuir, sabe? Assim, para ajudar em algumas coisas e falar de algumas intenções e deixar as coisas mais claras. Mas o offline foi muito, muito bem trabalhado. Assim, ele chegou com um trabalho de som bem bacana, assim, que já dava para... Sabe, você já assistiu o filme ali, você já entendia pelo menos as intenções iniciais e depois... Obviamente melhorou muito, né? Sim, tem que só crescer. Claro, ser assim. E a Adriana tá perguntando aqui, das 16 semanas de montagem, quantas tu tava acompanhado pelo diretor? Então, assim, o João, cara, ele dava... Putz, um cara, assim, ele me deu muita liberdade. Então, assim, eu não costumo trabalhar... com o diretor do lado, assim, eu não consigo, na verdade, não consigo montar com alguém do lado. Muda a visão, você acha? Não, eu não consigo. Vê o Bruno diferente? Não dá, eu não consigo cortar com alguém olhando. Parece uma coisa meio, assim, eu não sei, eu me perco, não consigo. O que eu gosto muito, o que a gente gosta de trabalhar assim, eu trabalho... Aí eu mostro para ele, e aí, diante de algo que eu fiz, a gente conversa muito, mostra e tal. E aí, claro, aí em alguns momentos, depois que já tá mais madura a montagem, a gente trabalhou sim juntos na ilha. Em alguns momentos fizemos algumas experiências, mas sempre, assim, ele é muito bacana nesse sentido. Então, às vezes eu precisava, pô, vamos fazer tal coisa. Sabe que vai precisar de um tempo, às vezes, pô, o cara vai lá fazer outra coisa, vai
responder mensagem, vai cuidar de outras coisas, eu vou fazer a proposta e aí a gente vai sentar para assistir. Mas assim, ficar tipo, ah, aqui, corta ali, ah, aquele plano, não sei o que, sabe? Porque às vezes em publicidade tem um pouco isso, porque também é agilidade. Mas assim, nesse caso, a gente tinha muita, eu tive, graças a Deus, muita liberdade. Assim, na verdade é o jeito que eu consigo trabalhar bem, senão eu viro só um operador, aí também não serve, né? Não é que não serve, sabe? Não é o que foi. Você tem que trazer algo à mesa e você traz muito, Gus. O respeito mútuo é um motor para a gente continuar trabalhando e produzindo criativamente. Sim, né? Ter essa confiança, né? Porque por isso que esse trabalho, essa parceria é muito importante, porque você vai passar um tempo, né, junto com a pessoa, e a pessoa tem que confiar que você está fazendo o trabalho, né, da maneira profunda que ele está pretendendo. Então, e a hora que essa confiança já acontece, que ele começa a ver as primeiras sequências, começa a entender como você está enxergando o material, às vezes, claro, você faz alguma coisa meio equivocada, você pode fazer uma sequência e montá-la de uma maneira que ele fala, putz, não era bem isso que eu imaginava, e pode ser bom e às vezes pode ser ruim. E aí, nesse momento que é ruim, não, peraí, é ruim, vamos achar qual é o caminho. E aí se acha esse caminho e nessa relação se constrói a confiança. O cara consegue, o cara vai entregar, não vai entregar, aí o cara daí, sabe, dá certo a gente trabalhar, e a gente trabalhou, tipo, lindamente, assim, foi muito gostoso, foi uma delícia e foi uma baita parceria. Eu espero poder trabalhar mais vezes juntos. Que legal. Cus, o pessoal tá fazendo perguntas, eu vou deixar Jair e Nina, se quiserem fazer alguma pergunta, já que tem tanta pergunta da nossa audiência, mas o Christian está perguntando aqui se você, quando você assistiu o som novo, o som trabalhado, mixado, como é que foi a sua sensação? Então, você toma aquele susto, né? Eu, na verdade, fui ver o finalizado agora na mostra, finalizado. Eu já tinha visto com a música, naturalmente, que ele fez os ajustes, mas assim, a mix final eu fui ver agora, inclusive eu não tinha visto as fotos no final, isso foi entrado em pós, que eu amei, assim. A gente já tinha esse plano de colocar essas fotos, mas estava precisando de liberação, as fotos não chegavam, e tem uma série de coisas, então isso não chegou para mim na montagem. Então foi assim, foi um susto, mas um susto bom. Tem umas horas que você fica meio perdido, você fala, ai meu, peraí, calma aí. Mas aí depois eu até assisti mais uma vez, é um pedaço que eu fiquei meio assim, intrigado, e eu falei, não, cara, isso ficou muito bom. Então, assim, foi uma surpresa boa. Eu acho que foi legal, foi acrescentando, assim, foi bem bacana. Eu adorei ver as propostas do Justin, a parte de música, e a mixagem, eu adorei. Massa. Acho que a gente pode. Eu não sei se tem mais alguma pergunta aqui. A gente tem que estar encerrando no gerúndio. acho que a conversa foi muito boa. Várias curiosidades e vários conhecimentos aqui. O grupo, o pessoal também, a audiência, estava trocando muita ideia no chat. Foi interessantíssimo, a gente conseguiu trazer, eu acho que a gente conseguiu trazer aqui para a nossa conversa também as discussões frutíferas, enfim, as boas discussões ali, frutíferas. Obrigada, Gus. O pessoal fala, ô, Oswaldo, chegou agora. Depois dá para ver, a live vai ficar salva. Não sei se Nina, Jair, querem fazer alguma consideração final. Não. Prazer ter visto o filme, poder falar sobre ele com vocês, trocar essa ideia. Vou ficar de olho nos outros filmes também do diretor, né? Fiquei curiosa, assim, para saber. Foi ele, né? Como é que esse é? Esse é o segundo. Talvez filme essa seria a última pergunta, que não sei nem se vale a pena, mas foi o segundo. Ah, tá. Caramba, bacana. Não, é isso. Primeiro só América, e né? Pra próxima, né, gente? Até. Ele teve um hiato muito grande entre um e outro, né? Acho que provavelmente já trabalhando nesse projeto, que deve ter sido titânico para fazer, e ficou realmente uma delícia de assistir. Bom, queria ressaltar que é sempre um prazer conversar com você, Gus, ainda mais sobre um trabalho tão bacana. E queria agradecer, assim, a sua contribuição para ajudar a popularizar a não linearidade, mantendo a emoção.
Porque existem muitos filmes que se calcam nessa técnica, mas ficam na técnica e a emoção se esvai. A gente fica acompanhando a jornada do Zacarias até o último frame, assim, com emoções difusas, mas a gente está ali com ele, você conseguiu manter a emoção, a técnica não ficou fria ou aparente, técnica pela técnica. Ela serve ao filme, ela serve à narrativa, e isso é mérito totalmente seu. Parabéns, cara. Obrigado pela oportunidade. Oh, valeu, pessoal. Para mim, eu queria agradecer a todos, inclusive aos outros palestrantes anteriores, né, dos outros programas, ao William, à Helena, que me ajudaram também a inspirar a participar aqui, e gostei muito da live deles. E é sempre bom a gente falar de montagem, falar de cinema, a gente poder trocar, a gente que fica tão isolado, né, em nossas ilhas, e a gente, a partir da associação, podemos conversar cada vez mais, e agora essa união, inclusive, de associações é muito rico, e estou curioso para ir acompanhando os próximos bate-papos e para poder sempre estar aprendendo e ampliando o nosso olhar, que acho que é disso que se trata, a gente está sempre atualizando e mantendo nossos olhos e ouvidos aguçados para as grandes histórias que estão aí para ser contadas. Maravilhoso, maravilhoso. Então é isso, pessoal. Adoramos a participação da audiência no chat. Obrigada, Nina. Obrigada, Jair. Imensamente, Giane. Que fez essa escolha maravilhosa desse filme. Então, já sabe, prepara a pipoca para o próximo Cineclube, que vai ser massa. O Nakata está produzindo. E é isso, vamos para o próximo. E obrigada a todos e todas. Valeu. Beijo.